Olá, excelentes! Tudo bem? Nesta aula eu vou responder duas perguntas em uma aula. Sunshine fez a seguinte pergunta: Prof, o senhor acha que vale a pena resgatar os títulos meses antes do vencimento? Não presta bastante atenção aqui. Ou será que ainda dá para fazer marcação a mercado meses antes? Ou será que é melhor esperar? O vencimento mesmo? Então, vamos responder esta pergunta. E aí, aproveitei também para responder a pergunta do Francisco. E se eu vendo antecipado, o que, que eu faço com esse dinheiro? Então, se você está em busca dessas respostas, pega aí papel e caneta, porque está na hora de mais uma aula comigo aqui no canal. Eu sou Anderson Gonçalves, o seu professor e educador financeiro, e você está no Excelência no Bolso, o canal que investe em você. <music> se você está chegando aqui agora, caiu de paraquedas, já assistiu outras aulas, mas ainda não se inscreveu no canal? Se inscreva agora, ative as notificações, esse sininho que fica balançando aí, porque desta maneira eu publico uma aula aqui, o YouTube te avisa aí no seu celular e você ainda deixa as suas perguntas aqui no canal. Resgatar o tesouro antecipado. Quando está chegando próximo da data de resgate? Será que vale a pena a marcação a mercado? Para isso, vamos entender o princípio de marcação a mercado. Prof., e se eu vender outros títulos, o que eu faço com esse investimento? Essas são as duas perguntas que vamos responder nesta aula. Então, bora lá entender como olhar para o princípio de marcação a mercado e saber. Está aqui conversando comigo agora, não. Fica quietinho. Aí. Coloquei para não me interromper. Está aqui interrompendo. Primeira coisa é entender o PMM. O que, que é isso, prof? Princípio de marcação a mercado. É a matemática que está por trás do tesouro direto. Eu já falei várias vezes aqui em outras aulas no canal. E o que, que consta nesse princípio? Seguinte, lá na frente tem o um vencimento. Então vamos imaginar que aqui você vai resgatar o seu título. Tá? Vamos imaginar ali dois mil e 35. Tesouro IPCA 2035. E aí no dia de hoje você vai lá e faz um investimento. Então tá aqui o seu dinheiro. E aí o que que você espera? Resgatar ele aqui no final. E a pergunta da Sunshine é o seguinte: quando está chegando perto do vencimento, será que vale a pena? Tá? Então aqui você tem uma taxa contratada. Então essa taxa aqui não importa o valor dela, se é 6, 5, 4, 3, ela vai fazer o seguinte, ela vai fazer isso aqui, vai fazer isso aqui, até chegar aqui. O fato é que esta taxa contratada, se você mantiver até a data de vencimento, ela será a mesma. Então, com base no princípio de marcação a mercado, quanto mais se aproxima. Da data de vencimento menor é a marcação a mercado. Quando é que a marcação a mercado ela passa a ser favorável para você? Quando você pega numa taxa alta e logo nos primeiros meses ou anos essa taxa cai. Então, quando isso aqui acontece, é o melhor dos mundos. Quando a taxa, o tempo, né, vai se aproximando e a taxa vão se aproximando do período de vencimento, a marcação a mercado ela é mais branda e não vale a pena, em 99% das vezes, vender o seu título. É preferível esperar até a data de resgate. Então, se este for o seu caso, se o seu título estiver chegando próximo de 2035, né, quando chegar lá, 2033, 2034, uh, se aqui for 2026... 2025 chegando perto você vai ver que podendo também acompanhar dentro do Tesouro Direto o aplicativo oficial que a taxa ela se aproxima daquela taxa contratada então não tem vantagens tá fazer marcação a mercado próximo do vencimento quando eu digo próximo ali na casa de uns dois aninhos legal e um outro ponto importante que nós temos que olhar que é a janela de marcação a mercado então se você já é o um aluno do curso aprenda Tesouro Direto você já tem todo este conteúdo didaticamente explicado para você em dezenas de aulas dentro da marcação mercado avançada, a própria planilha janela tesouro disponível para você. Eu não sei se você sabe, tá, mas o tesouro ele tem, tá, é, os momentos onde as taxas ficam altas e momento onde as taxas elas ficam baixas. Existe uma relação, tá, entre o preço e a taxa quanto mais alta for a taxa menor o preço então passa a ser um momento favorável de compra então é, o que, que eu fiz eu vim aqui e organizei as taxas dos títulos tá e utilizei aqui de estatística descritiva e peguei as medidas de posição aqui principalmente a mediana então, a mediana ela divide 50% das taxas, dos números, né, que estão organizados em ordem crescente ou decrescente. Então, aqui são os 50% menores e do lado de cá, os 50% maiores. Então, beleza. Fui lá, fiz essa divisão. Mas ainda não ficou do jeito que eu gostaria. Então, fui lá e peguei mais algumas medidas de posição aqui, que é o primeiro quartil e o terceiro quartil. Quem já estudou de estatística sabe do que eu estou falando. Beleza, criamos quatro janelas. Então, observe que aqui a gente tem a janela 1, a janela 2, janela 3 e a janela 4. São intervalos entre o ponto de mínimo, ponto de máximo, mediana, que está aqui, tem a média, dizia o padrão, entre outras coisas. E o que, que acontece? Para nós que estamos investindo, existe o melhor momento de compra, então você tem que olhar aqui, olha, prof, qual que é o melhor momento para comprar, tá? ou seja, investir, analisando pelo menos ali uh, 18 a 24 meses de dados históricos, aí eu entraria aqui com mais detalhes estatísticos e matemática, etc. Mas só para você entender que esta janela tá? é a janela ótima para compra. O que acontece é que muitas pessoas compram no momento errado e vendem também no momento errado. Então você precisa entender quais são as melhores janelas, melhores momentos de comprar o tesouro, entender esse conceito que se repete ao longo da sua vida. E aí se você compra aqui, quando a taxa cair para o lado de cá, na janela 1 e janela 2, seriam os melhores momentos de venda, uma vez que você comprou aqui. Agora se você comprar na janela 1 e 2... Não vai ter jeito, vai perder dinheiro, tem que ficar atento aí, legal? E aí a gente chega na resposta que o Francisco fez à pergunta: prof, e se eu vender com lucro? Onde é que eu invisto o meu dinheiro? Uma das principais habilidades que um investidor precisa ter é de criar uma carteira de investimentos. Prof, ainda não sei criar uma carteira de investimentos. Abaixo dessa aula tem um link com o meu curso gratuito, com 10 aulas, onde eu te ensino como criar uma carteira de investimento. Mais de 4 mil alunos já fizeram esse curso gratuito e agora é a sua vez. Basta clicar aqui abaixo no curso Atlas. Então você vai fazer ele gratuito. São 10 aulas tá, que vão te ajudar. No passo a passo. É a mesma metodologia que eu uso aqui com os meus alunos, com os meus clientes, tá? De carteiras de milhões, a gente utiliza a mesma metodologia e você vai poder utilizar isso gratuitamente. Tá? E aí o que a gente precisa entender? Tá? Nós precisamos entender o seguinte: uma carteira de investimentos ela tem vários ativos. tá Se divide de acordo com o seu objetivo. Tá? Ela pode ter, por exemplo, aqui olha, ativos de renda variável ela pode ter aqui por exemplo vamos colocar aqui algumas classes né que pode ficar até legal aqui ó vamos colocar aqui, olha pode ter ações tá no Brasil no exterior tá. ela pode ter aqui a fundos imobiliários tá pode ter imóveis pode ter vários outros ativos por exemplo ela pode ter aqui eu vou colocar renda na fixa hora de uhum. Alex eu ainda preciso trabalhar bom e, trabalho Obrigado Alexa. Então olha aqui, dentro da renda fixa, tá, a gente vai ter aqui, por exemplo, Tesouro Direto, CDB, LCI, LCA, tá, ações brasileiras no exterior, tá, Small Caps, é, BDR, ETFs, tudo aqui. Né, e aqui, é, entre ações entre vários outros ativos. E aqui também fundos imobiliários, por exemplo. E aí, prof, onde é que eu vou investir? Vai depender do seu conhecimento. Vai depender do seu perfil, vai depender do que você quer. Então, estudar só um tipo de ativo, por exemplo, tesouro, é um erro. É um erro grave para o investidor. Porque depois, quando ele tiver lucro, se ele não sabe onde investir, é preferível não resgatar. Então, preste bastante atenção. Prof, deu lucro e eu não sei onde eu vou investir o dinheiro. Então, não resgata, deixa no tesouro e só resgata lá no vencimento. Até lá, você vai ter a obrigação de saber onde investir de acordo com os seus sonhos e os seus objetivos. Tá com dúvidas? Coloque aqui nos comentários e nos vemos na próxima aula. Valeu. Tchau, tchau.